Ele não deve libertá-los. Thank you.
Eles me prometeram tanta coisa. Thank you.
Thank you.
Você venceu. Acabou. Impediu a invasão e fechou o portal. Mas isso teve um preço. O Agent, o Verme, toda essa operação. Eu observei o seu trabalho. Entendi a sua motivação. Para você, a única solução é sair matando. Não deixar nada para trás. E talvez tenha razão. Mas isso não pode acabar assim. Sem energia, Agent, vai ser pior. Não espero que você concorde. Mas assim, podemos continuar nosso trabalho. Não sou vilão dessa história. Só faço isso porque não há outra escolha. Redirecionando coordenadas da captura. Concluído. Nosso tempo acabou. Não posso te matar. Mas não vou deixar você nos atrapalhar. Então, nos vemos na próxima.